Olá você, nós estamos em Simões Filho, município da região metropolitana de Salvador. No programa deste sábado iremos bater um papo com o pré-candidato a prefeito pelo PMDB, Diógenes Tolentino, o popular Dinha. O nome dele é Diógenes Tolentino, mas o povo de Simões Filho prefere chamá-lo carinhosamente de Dinha. E é com essa figura que eu bato um papo a partir de agora. Dinha, muito obrigado por você ter nos recebido aqui hoje em seu escritório para falar de política, é claro, né? Dinha, você foi candidato em 2012 a prefeito de Simões Filho, não chegou. Em 2014 foi candidato a deputado estadual, sendo o deputado mais votado da casa dos 22 mil votos aqui em Simões Filho. Agora, segundo uma pesquisa que foi feita em dezembro, você aponta com larga vantagem à frente de todos os outros candidatos. Você acha que agora chegou a hora de Simões Filho ter Dinha como prefeito? Primeiro quero dizer a alegria que eu tenho de participar desse encontro com vocês que representa o site Burburinho News. E nós sentimos que está chegando a hora dessa grande vitória que é fruto de todo esse trabalho que vem sendo feito, não só por mim, mas por todos aqueles que fazem parte desse grupo. A população, o povo mais simples, né, as lideranças políticas, os correligionários, enfim, todos aqueles que ao longo desses últimos 8 anos vem trabalhando de forma incansável para poder mostrar de forma clara, dar uma mensagem clara que Simões Filho precisa mudar, que Simões Filho precisa ser respeitado pela cidade que é, pela importância que é Simões Filho na região metropolitana em todo o estado da Bahia. Né? O 6º município em arrecadação, está entre os 15 municípios com maior número de eleitores do estado da Bahia. E é um município que é importante não só economicamente, mas também na questão política. Mas essa importância desse município maravilhoso que é Simões Filho, infelizmente, não tem não está traduzindo em benefício para o nosso povo. Pois é, o município de Salvador, hoje ele vive um boom, né? No jeito, na maneira ACM Neto de governar. E aí parece que você vem para cá para ser prefeito de Simões Filho e não vem sozinho, né? Parece que você tem o apoio de ACM Neto, do melhor prefeito do Brasil, é isso? Justamente. É importante. Você está próximo de pessoas que realmente estejam fazendo o melhor, né? E o prefeito ACM Neto não conseguiu o título de melhor prefeito por 3 vezes, ou seja, a terceira vez, né, por 3 vezes consecutivo, como melhor prefeito do Brasil, não foi por acaso, foi fruto do trabalho, da competência, da eficiência e principalmente da responsabilidade que ele tem para o povo que elegeu prefeito da capital, né? De capital importante que é Salvador. E nós devemos estar assim, ter como parâmetro homens públicos que tenham essa posição. A política hoje que está passando um momento de crise, né, na questão moral, na questão ética, e a gente fica feliz quando nós temos um baiano, o prefeito ACM Neto, que vem demonstrando um exemplo completamente diferente daqueles que nós estamos observando no Brasil no momento. A maioria dos prefeitos, quando são eleitos, eles têm o costume de importar o secretariado, os cargos de outros estados, de outros municípios, deixando o povo da cidade de fora. O que é que o povo de Simões Filho pode esperar de Dinha? Dinha, ele pretende montar uma equipe de nativos da terra ou vai importar, vai fazer como os outros candidatos, vai importar secretários, diretores de outros municípios, de outros estados para aqui? Olha, nós estamos montando um plano de governo. Que esse plano de governo, ele vai ser composto com ações em diversas áreas, né? Educação, saúde, infraestrutura, meio ambiente, desenvolvimento econômico, desenvolvimento social, enfim, esporte, cultura, em todas as áreas. Então o que acontece? A partir do momento que esse plano de governo estiver formatado, nós vamos levar para o povo a partir do mês de agosto, quando começar a iniciar o período das eleições, quando os nomes estiverem homologados pelos partidos nas convenções e apresentados à Justiça Eleitoral e sair a pessoa jurídica do candidato a prefeito e a vice, nós vamos estar apresentando esse plano de governo. Né? Esse plano de governo será discutido com toda a sociedade nesses 45 dias do período das eleições. Pois é, Dinha, eu quero agradecer a você pela oportunidade desse bate-papo e, ao mesmo tempo, desejar boa sorte na sua trajetória política e tenho certeza que o povo de Simões Filho tomará uma decisão acertada elegendo você em outubro prefeito dessa cidade. É o que nós desejamos para você. Boa sorte e sucesso para o povo de Simões Filho. Ok, Júnior, eu quero lhe agradecer a você e a toda a equipe. Quero pedir a todos aqueles que estão ao nosso lado que a gente faça um trabalho, né, muito com os pés no chão,
Vamos para as convenções em agosto. O partido vai escolher o candidato a prefeito e a vice. E a partir daí iremos fazer uma campanha, mas uma campanha em cima da ética, em cima da moral e uma campanha decente para que não venha ofender e nem denegrir a imagem de ninguém. E eu peço aqui a Deus que abençoe nosso município, que Deus possa nos dar sabedoria e que o povo de Simão Filho também possa ter sabedoria de escolher o melhor prefeito dos apresentados para que ele possa conduzir o município a partir de 1º de janeiro de 2017. A você que nos acompanha, o nosso muito obrigado e até o próximo programa.